A fuente, presidente da República decreta estado de emergência. Presidente da autoridade do município Bocau forma que das equipa conjunta ida, o dihalo auto-stop para transporte público no privado, sira nebe halo viagem para município Bocau, vikeke no Los Palos. Atividade nerasik organiza o si presidente da autoridade do município Bocau, o di cumpri regra estado de emergência no cumpri regulamento o si governo, o di prevene transmissão COVID-19. Auto-stop ne halau iha área triloka município Bocau, o di controla cidadão sira nebe halo viagem o transporte público no privado. Lahing desijang mai o si leteng katak se osa aprova kari bayra masosa ami lahing yan sa komandante atete ami hawo kera dia 25 de março decreto presidente pronuncia politicamente amanasang hatung estado de emergência ia 28 de março mas 25 ami provoca ana malu hawo dia 27 estabelece centro de informação integrado conjunto si polícia FDTL profissional saúde bombeiros cruz vermelha depois mai aumenta Iha auto stop ne polícia no FDTL continua fo atenção ba cidadão sira atu cumpri regra estado emergência ane santen ki manten distansia social uja máscara no fase liman iha área refere nune bele prevene transmissão COVID-19. Iri dak ne serviço parte saúde ame halu ame serviço maka parte da ame halu vigilância liga ba denene o moras prevenção ba COVID-19 ne ida selgumos livsi dalang disinfectan ba transporte ne be halu movement ba mai husdili husi ba husi foho ba dili dene ia parte selo ke itemos kopera ho conjunto segurança sira hotu parte hotu tu ansa bombeiros PNTL FDTL Cruz Vermelha segurança civil ami destaca ne 24 horas hudi hare frequency movement nu atu asegura ho di halu vigilance force vigilance ba moras COVID-19 ini ya. En cuanto a actividad de autostop ne mos PNTL ho FDTL halau iha obratu municipio Manatutu. Iha autostop ne equipa PNTL no FDTL rega aimor disinfectan ba pasajeru sira no transporte ne be sira utiliza. Abraung Amaral Maxifraga GMN.